Os gêmeos Oliver e Vinícius têm 3 anos de idade e frequentam este centro equestre para praticar ecoterapia. Os dois irmãos nasceram com síndrome de Down e as atividades sobre o cavalo ajudam no desenvolvimento deles. A ecoterapia ela traz benefícios tanto no aspecto físico como no aspecto emocional. No aspecto físico, a gente pode destacar o equilíbrio, postura, fortalecimento muscular e a consciência corporal. Com relação ao aspecto emocional, nós percebemos que a criança tem uma elevação da sua autoestima, ela começa a ter uma autoimagem positiva, além da autoconfiança. O cavalo é um instrumento terapêutico, né? Ele é um animal de grande porte, então ele traz todos esses benefícios para o nosso praticante, que vem motivado para o atendimento. A ecoterapia pode ser eficiente, mas tem um custo que nem todos podem bancar. O pai dos gêmeos é vigilante, a mãe é professora. Ficaria pesado para o casal manter os filhos aqui. Eles só conseguem porque são beneficiados por um projeto em que empresas e pessoas físicas patrocinam o atendimento de crianças com síndrome de Down. Os gêmeos entraram em julho e o pai já vê progressos. Durante a pandemia, eles ficaram sem atendimentos, né? Isso para eles não foi bom, porque eles estavam já num processo, num ritmo, né, de desenvolvimento, tudo. Agora, com a retomada, aos poucos, a gente conseguiu vir aqui para a Eco. Está mudando muito para eles. Todo o desenvolvimento motor em relação a equilíbrio, postura, a sociabilidade deles também. São mais carinhosos, mais corajosos também. Para essas crianças, a terapia é pura diversão. Durante a atividade, elas se deparam com bolas coloridas, exercícios com argolas, andam de frente, ficam de costas sobre o cavalo e, no final, é hora de dar uma recompensa para a égua cristal. Eles se desenvolvem brincando e gostam cada vez mais de vir ao centro equestre. Adoram. O Vinícius, mesmo quando notou que estava aqui hoje, já queria descer do carro, já queria tirar o cinto, já o sorriso no rosto, ver a satisfação dele se estar aqui com os cavalos. Acho que não tem pai que não veja um sorriso de um filho e o desenvolvimento do filho que não fique feliz. Né? Então, todo dia a gente vê isso, até quando eles brigam para não ir embora. A gente fica feliz porque a gente vê que eles estão gostando, né? A satisfação deles para mim é tudo, né? A iniciativa de criar o projeto em Florianópolis foi do próprio Centro Equestre e da Associação Pais em Movimento, que atende pessoas com síndrome de Down e familiares. A Bartira é a presidente da instituição. A síndrome de Down, ela acarreta na criança um desenvolvimento neuropsicomotor mais lento. A criança vai demorar mais tempo para caminhar, para engatinhar, para andar, para falar. Por isso que é tão importante essa estimulação na primeira infância. A ecoterapia é indicada para pessoas com vários tipos de deficiência, mas este projeto, o ECO-T21, é exclusivo para crianças com síndrome de Down. T21 significa trissomia do 21, que é um sinônimo de síndrome de Down. A síndrome de Down, ela se caracteriza por 3 cromossomos no par 21. Por enquanto, as doações são suficientes para pagar a terapia de apenas 3 crianças. Mas a associação já tem mais de 100 filiados. Nesta primeira etapa, o projeto vai beneficiar apenas quem tem entre 2 e 7 anos de idade. A gente tem muitos sonhos, né? A gente tem, nesta faixa etária, umas 70 crianças associadas. Então, quanto mais apoio tiver, seria ótimo. Já temos uma lista de espera grande para o projeto. Por isso que, se há empresários ou mesmo pessoas físicas que desejem doar para esse projeto, adotando um praticante, ter a sua marca vinculada a um projeto social sério, de confiança, pode entrar em contato com a associação, que será um prazer. Nós temos o nosso e-mail, contato@paisemmovimento.org.br.
Temos as nossas redes sociais, Instagram Pais em Movimento e Facebook Associação Pais em Movimento. E também o nosso site, www.paisemmovimento.org.br. O pacote inclui uma sessão semanal de meia hora. Para clientes particulares, o custo seria de R$ 700 por mês, mas o centro de treinamento faz um desconto para quem decidir colaborar, e a mensalidade baixa para R$ 440. As empresas interessadas são chamadas a contribuir com o valor referente a um ano de terapia, o que equivale a R$ 4.400 a cada 12 meses. Os pais do Oliver e do Vinícius fazem um apelo a quem pode ajudar. Para quem pode ajudar, que doe, que vale a pena, é um dinheiro bem investido. As crianças têm um retorno muito bom, né? Faz bem para tudo para elas. Fazer parte, né, desse projeto, apadrinhando uma criança, né, para fazer parte também desse projeto. Tão importante, né, para o desenvolvimento das crianças com a síndrome de Down. Com certeza vai ser uma grande diferença na vida dessa família e no desenvolvimento dessa criança. Por isso, a associação convida os empresários da região a ligarem a sua logomarca ao projeto, que no futuro poderá representar saúde e qualidade de vida para dezenas de crianças. A gente sabe que as pessoas com síndrome de Down, elas podem chegar à vida adulta com independência, com autonomia, mas para isso é preciso que se acredite no potencial delas, que elas façam as estimulações, que frequentem as escolas num ambiente inclusivo. E a ecoterapia, ela é um trabalho bastante sério, ela envolve mais de um profissional. É toda uma equipe que estará avaliando a criança. E na associação temos crianças de 5 anos, de 6 anos, que ainda não caminham. E todo esse atraso no desenvolvimento faz com que a criança esteja deixando de talvez desenvolver todo o potencial que talvez ela alcançaria, né? Então vale muito a pena investir nessas crianças.